Eu deveria ficar com isso. Tem que ficar comigo. Eu sou a isca. Aí. Fica sabendo que se ela encostar um dedo em você, eu vou cortá-la em pequenos pedacinhos e vou servi-la no buffet do casamento. Espero que um dia você tenha isso também com a Helena. Um casamento, uma vida humana. Tudo isso. E eu espero que você esteja lá, irmão. Vou precisar de um padrinho. Espero que o seu cabelo de herói continue o mesmo.